Salve, salve, galerinha. Boa tarde para todo mundo por aí. Mais uma vez, Mal Assombrado aqui, fazendo os vídeos para vocês aí, ó. Mostrando um pouquinho aqui, ó. Coisa linda, né, galera? Olha isso, ó. Fala a verdade, né? Olha que coisa bela, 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 bela. Muito lindo, né, galera? É isso aí, galerinha. Estamos aqui. Ah, esqueci o nome dessa cidade aqui. Eu sempre esqueço, mas vai aonde, né, galera? Vai aonde que aí, Mal Assombrado, sempre esquece o nome da cidade. Tá louco? Sempre vou esquecendo o nome de tudo. Parei aqui pra dar uma esticada nas pernas, galera. Hoje eu tô pitimbado, hein, galera. Hoje eu tô pitimbado. Galera, obrigado por todos aí pelos 10 mil inscritos, galera. 10 mil inscritos. Mandar um salve aí pro Juninho ali, ó. São Mateus do Sul ali, ó. Gente boa, moleque ali, ó. Gente fina aí. Falou, Juninho. Falou, Juninho. Um abraço pra você aí, ó. Tudo de bom aí. Só alegria. São Mateus hoje foi o palco no momento ali, hein. Olha aí que show de bola, ó. Lindo, né, galera? Fala a verdade, né? Bonito demais, né? Vou fazer um... Vocês vão me ver aqui, ó. Tô andando aqui no canto aqui, ó. Lugar gostoso. Olha. Galerinha do moído. Vamos passar ali de baixo, ali, ó. Vem o besourinho, vem já. Ó, o besourinho. Lá vem o besourinho, ó. Já tem um passarinho querendo encher o saco ali, ó. Lá onde esse passarinho, viu? Show de bola, né, galera? Show de bola. O barato bem cá, assim, ó. Olha que legal, né, galera? Linda igreja, né, galera? Vamos falar a verdade, hein? Olha que coisa linda. Olha que show de bola. Bonito demais, hein? Bonito, hein? Muito bonito, né, galera? Ai, como é que é o nome dessa cidade? É Fátima, que lembra de tudo o nome das cidades aí, ó. Eu tô tão cabeça dura ultimamente, galera. Eita, cabeça dura é eu, viu? Olha aí que bonito, né, galera? Top de linha, né? Ah, fala a verdade, hein?
Show de bola, né? É isso aí, galera. Essa é minha vida de estradeiro. Uma vida que eu gosto. Uma vida que não pretendo desistir tão cedo. Quero agradecer a cada um de vocês aí. Papai do céu abençoe cada um de vocês. Obrigado aí por estar me acompanhando. Obrigado por não deixar me assombrar sozinho. Sempre quando eu vejo o comentário de vocês aí, galera, é sempre uma surpresa. É muito legal, é muito gratificante. Então, só tenho que agradecer a Deus e a vocês aí, entendeu? Então, muito obrigado mesmo de coração aí, galera. Muito obrigado de coração mesmo. Um abraço mal assombrado para vocês aí, ó. Fica com essa linda imagem aí, ó. Muito bonito, né? Mandar um abraço para todos aí, ó. Para todos, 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 todos. Entendeu? De verdade, de coração. Pai do céu abençoe cada um de vocês. Obrigado por vocês torcer por mim aí, ó. Sempre tá pedindo proteção para mim nas estradas. Entendeu? Hoje domingão. Hoje eu tô um pouco mais de boa. Entendeu? Então, precisa descansar um pouquinho, né, cara? Semana inteira aí, ó. Só rodando aí, vocês vendo aí, vocês acompanhando aí, ó. Então não é fácil, né? Falou, gente. Fiquem com Deus. Fiquem com essa imagem aí que eu vou dar uma subidinha bem de leve agora. Tá bom? Um abraço para todos vocês aí, ó. Fiquem todos com Deus, galera. De A a Z. Urso, valeu, urso. Obrigado aí pelo carinho, pela recepção, cara. Você é muito humilde, muito gente boa. É de gente assim que a estrada está precisando. Abraço para você, cara. Papai do céu abençoe você sempre aí, ó. Seja sempre esse cara humilde aí que você vai longe. E todos que vêm acompanhando mal assombrado nas minhas corridas da vida aí. Um abraço, galera. Se entendeu e compreendeu. Mal assombrado. Battery level is low. The aircraft will go to home point in 10 seconds. Bem na hora de falar inglês, mas você vai aonde também? O que que você quer? Basta o GPS que eu já tava querendo jogar pela. Ah, todo mundo GPS, pelo menos me mande um GPS pra mim. Falou, gente. Fiquem com Deus. Se entendeu, compreendeu. Mal assombrado sou eu. Tudo bom, galera.